Fazer um fogo na lareira. As crianças adoram fogo na lareira, né, Larinha? Tu gosta, meu bem, de fogo na lareira? É. Larinha, gosta, amor? Gosta, bebê? Gosta, né? Vou botar uma madeirinha aqui em cima. Larinha quer fogo. Fogo. Então, as madeirinhas assim pra começar o fogo. Que até não tá tão frio, mas tá úmido. Frescozinho hoje. Aproveitar o último tempinho de lareira, né? Depois vem o verão, vem o calorão e daí acabou. Lareira sempre deixa a casa tão aconchegante, aquece, tira a umidade da casa, né? Essa terra ultimamente tem chovido muito. Ó, Có já tá chegando também, é, Có? Você também quer fogo, bebê? O pessoal aqui gosta muito do foguinho, né? Às vezes eu fico olhando assim, eu começo o fogo, eles começam a vir pra perto. E aí, se eu deixo o puff aqui, alguém sobe e os outros ficam ali no sofá. Hoje fui lá ver o preço de uma lareira nova, porque essa minha, ela já tá se desmanchando. E logo vou ter que substituir ela, né? A gente não fica sem lareira, né, meu bem? A gente não fica, que a gente gosta de lareira. A gente gosta de fogo. O fogo une, o fogo limpa a energia negativa. E o gato Peto também, né, Petinho? As gurizadas aqui amam fogo na lareira. Né, Lai? Tu gosta, minha filha? Olha, já pegou. Esse fogo quem me ensinou foi a Ana, que bota duas madeiras, bota os papéis e depois bota os madeirinhas em cima. E aí bota as outras madeiras, é rapidão. Só a madeira não tá molhada, né? Porque aqui a gente compra muita madeira molhada. Mas olha, já deu, quer ver? Agora eu desligo a luz de cima e olha como fica bonitinho. Ó, como fica aconchegante. Ó. Aí, né, Lai? Lai também gosta, né, Lai? E Lai também gosta, moda. E aí agora, enquanto o fogo vai aquecendo a casa, vai secando a umidade, eu vou fazer uma sopa. Uma sopa de verduras. Hoje eu fui no super, comprei os ingredientes. Comprei batata doce, comprei brócolis, moranga, alho, cebola. Não é? Nós vamos fazer uma sopa gostosa de verdura, que é saudável, aquece a alma, alimenta, né, meu bem? Então vamos fazer essa sopa, né, Petinho?